Olá, gente, meus amigos, minhas amigas, companheiros, companheiros, estamos aqui mais uma vez para discutir alguns aspectos relacionados à crise do coronavírus, mais referidos ao problema dos trabalhadores em geral e especificamente os trabalhadores na área de saúde, que, como todos sabemos, hoje é a área mais essencial no enfrentamento a essa pandemia que está afligindo, atemorizando a todos nós. Estou aqui para falar com o Edson Fedelino, que é diretor regional do Sind Saúde e coordenador também regional da subsede da CUT em Ribeirão Preto. Boa tarde, Edson. Boa tarde, professor. Tudo bem? É um prazer estar falando com você agora nessa tarde. Muito bem. O Edson, nós estamos ouvindo aqui nessa nossa sala algumas pessoas de várias áreas, né? Profissionais, acadêmicos, intelectuais, os trabalhadores. E hoje eu tenho muita satisfação, também representantes de movimentos sociais, eu tenho uma especial satisfação de receber você aí, que representa a categoria dos trabalhadores e também, especificamente, dos trabalhadores na saúde que estão aí agora na linha de frente nessa luta que é praticamente uma luta de baioneta, corpo a corpo com o inimigo, né? Eu queria, primeiro, Edson, pedir que você. Depois eu gostaria muito de particularizar na situação aqui de Ribeirão Preto, mas que você, da ótica do trabalhador, pudesse passar para nós como é que você está vendo a chegada, a evolução dessa pandemia, né, no Brasil e aqui mesmo, em Ribeirão Preto, e qual, assim, a perspectiva, né, o eventual previsão, o temor que você tem. Bom, para mim é um prazer estar falando com você também. Assim, Obrigado. uma pessoa muito importante, um professor aí que vai nos ajudar muito nessa caminhada também, esclarecendo a população, que às vezes, assim, no modo geral, o que eu vejo assim da pandemia, que me preocupa muito, em especial no Brasil, porque no mundo a gente já viu o que está acontecendo, os países que trataram de uma forma mais séria estão diminuindo a expansão do vírus, e aqueles que trataram de uma forma mais vamos salvar a economia, estão enterrando seus familiares, seus entes queridos. Então, eu acho que assim, a gente tem que ter claro isso, é uma coisa que é mundial, não é coisa específica nossa do Brasil. O que me deixa preocupado no Brasil é quando a liderança máxima do país, que seria o presidente, dá certas declarações. A gente viu o um movimento no sábado das pessoas que apoiam o presidente, dizendo para as pessoas abrirem o comércio, para as pessoas irem para a rua, sabe? Tem vários especialistas, acho que a maioria, o mundo inteiro. Não é o mundo inteiro que quer que o Bolsonaro saia. O mundo inteiro está querendo que as pessoas fiquem em casa, não querem que ela saia para a rua. A pandemia é uma coisa muito séria. Nós vamos perder vários amigos. Eu já tenho assim duas amigas minhas já que eu conheço assim, que são amigas pessoais que trabalham no hospital. Uma está na UTI, outra está em isolamento, foi para isolamento hoje. E assim, esse número vai crescer. E assim, me deixa muito triste saber que essas pessoas estão ficando doentes com esse vírus e algumas pessoas dizendo, isso não é nada. O presidente vem e fala, é uma gripezinha. O ministro da Saúde pede uma coisa, aí quando vai, fala que ele vai tirar, ele não tira. Ele volta atrás em algumas posições. Isso não é preocupante. As pessoas que estão liderando o país têm que ser mais firmes, têm que ter pulso firme nessa hora, não para ser ditadores com as pessoas, como muitos não estão vendo. Estou ouvindo aí as pessoas chamarem o Dória de comunista. É até para dar risada, né? Uma pessoa como o Dória ser chamada de comunista. E assim, vou falar para todos os outros que chamam a gente de comunista. Para mim é um prazer ser chamado de comunista, não é uma ofensa, tá? Deixar bem claro para aqueles que nos chamam de comunista. Assim, eu fico muito preocupado, porque vai ter um problema muito grande, que apesar do estado de São Paulo ter um bloqueio de 59%, a gente precisa avançar mais que isso. Tem que ter um isolamento de no mínimo 70% ou até mais. E ele só está com 59% da população respeitando o isolamento. Então isso aí é muito preocupante. Para os profissionais de saúde, isso é pior ainda. Porque somos nós que vamos chegar lá no hospital e receber esses pacientes.
E assim, a contaminação dentro dos hospitais vai ser muito maior. Apesar da gente usar os EPIs de forma que não deveria ser usado, da forma que está sendo usado, já não é correto. Minha sogra veio agora falar, hoje eu tive que ficar implorando para pegar uma máscara. Uma máscara que dura 4 horas, usou o dia todo. Às 6 horas do trabalho dela. Ou seja, já está errado. Entendeu? Já teve alguns setores faltando álcool em gel. Isso é complicado, não pode. Mas assim, na visão geral, eu vejo que o país não estava preparado para isso. Teve tempo para se preparar, para comprar insumos, para comprar EPIs, para tudo. Para quando chegasse o vírus de verdade no Brasil, a gente estivesse mais bem preparado. Acho que podemos mudar isso aí, podemos avançar no isolamento, podemos avançar na compra de EPIs. Algumas empresas estão se solidarizando, fabricando EPI, não estão explorando pelo preço. Algumas estão explorando pelo preço. Acho que essas deviam ser excluídas, nem fazer a compra delas, para elas terem um prejuízo, para saberem que isso não é hora de ter lucro, e sim de ter responsabilidade com o social. Ô Edson, eu fico impressionado com a determinação dos trabalhadores da saúde, né? Então, médicos, enfermeiros, paramédicos, o pessoal da limpeza, motoristas, atendentes, voluntários, etc., como eles estão enfrentando isso com coragem, né? Não, o que eu tenha conhecimento, não recuaram um milímetro, apesar da falta de estrutura, apesar de ser de termos um governo federal assim, completamente desorientado, apesar da falta de equipamentos de proteção e, portanto, do aumento de risco para a saúde, para as contaminações. E, pelo menos aqui, eu tenho visto, Edson, não sei se você confirmaria isso, né? Eu tenho visto que esse pessoal foi para a briga mesmo e ninguém recuou. É verdade isso, Edson? É isso mesmo. Com todo o amor que sempre tiveram pelo trabalho, e você frisou bem, a gente às vezes fala muito do médico, do enfermeiro, e esquece que temos profissionais de limpeza, profissionais do apoio administrativo, todos os profissionais que estão dentro de uma instituição de saúde estão correndo risco. Alguns mais, outros menos, mas todos correm o risco. E todos eles em nenhum momento recuaram em fazer seu trabalho, ir para lá. Eu tenho na minha casa, eu trabalho no Hospital das Clínicas, minha esposa trabalha na Beneficência, temos 3 filhos e um deles é do grupo de risco. E tem um filho com 2 anos e também é muito jovem. Assim, a gente está indo para o trabalho, dia sim, dia não, que a gente está revezando, mas a gente não arredou um minuto. Os nossos colegas também, sempre lá nos hospitais, alguns estão isolados da sua família, porque já estão contaminados. E para não ir para casa, passar para sua família, estão isolados. Mas mesmo assim, nenhum daqueles que continuam lá, continuam indo, trabalhando. Aqueles que já passaram pelo vírus e conseguiram superar, voltaram ao trabalho novamente, estão todos na linha de frente. Vamos continuar. Eu acho que, assim, vamos tirar esse negócio de herói. Nós não somos heróis. Fizemos isso sempre para levar o sustento para nossas famílias. Mas com todo o amor e carinho que a gente tem pelos pacientes, pelas pessoas que precisam de nós, eu falo isso, nós profissionais do SUS, deixar bem claro que também os profissionais da saúde privada nesse momento também estão atuando muito bem, estão trabalhando também, passam às vezes as mesmas dificuldades ou até mais do que nós, porque nós ainda conseguimos ter uma voz de vez em quando, eles nem voz têm. Eu falo assim dos profissionais que estão na linha de frente, tá? Eles nem conseguem ter voz, porque se levantam a voz, são demitidos. Nós ainda da saúde pública conseguimos assim fazer um debate mais profundo, mas ainda assim é difícil, mas não arredamos o pé nem um minuto de fazer o enfrentamento desse vírus. Edson, e aqui em Ribeirão Preto, qual é o cenário que você traça? A nossa capacidade hospitalar, aí, falando de leito intensivo, semi-intensivo, respiradores, ela está conseguindo absorver a demanda? Está indo bem nesse ponto? Bom, ainda essa semana estamos conseguindo. Por isso que a gente fica preocupado em não aumentar o número de pessoas, porque assim, nós somos privilegiados na região por ter o HC de Ribeirão Preto. É um hospital de porte nem médio, vou falar porte grande, de alta complexidade, com muitos leitos. Devido à abertura do HC Criança, tínhamos muitos leitos ainda que poderiam ser abertos, e isso está acontecendo. Estão abrindo mais leitos, mas assim, eu fico preocupado com os respiradores. Respirador a gente não tem para tanta gente. Por isso que a gente fica preocupado com isolamento para que não avance. Leitos temos para isolar, para deixar... Mas, assim, respirador, vai chegar uma hora que se a gente não tomar cuidado e não se precaver, não tomar as medidas necessárias, podemos ficar sem.
Agora, eu também me preocupa muito, né, que a gente precisava fazer os testes em massa, né? Precisava, portanto, ter o reagente, ter aí os respiradores, ter aí os equipamentos de proteção individual para as pessoas que estão lutando na linha de frente. Precisava de tudo isso, no, se não dá para fabricar, tinha de comprar de alguém. E a China, por exemplo, é um grande parceiro comercial nosso que poderia, como está fornecendo para outros países, muita coisa, né? Mas exatamente nesse momento em que a gente precisava estreitar mais os laços comerciais com a China, eu vejo gente do primeiro escalão do governo, inclusive filhos do presidente, hostilizando os chineses, né? Ironizando, menosprezando os chineses nas redes sociais, etc., a ponto de o embaixador da China exigir um pedido de desculpa, por exemplo, do ministro da Saúde, né? E, portanto, na hora em que a gente precisava se aproximar mais, até para obter esse benefício comercial de importar esse material, tudo que eles podem nos fornecer, membros do governo ou próximos do governo vão lá justamente espantar o nosso parceiro. Como é que você vê isso daí, Edson? É muito difícil a gente ver essas coisas, essas declarações dos filhos do presidente. A gente tem um filho dele que é vereador no Rio de Janeiro e mal fica na Câmara. O outro filho que é deputado, um filho senador que a gente sabe o que fez aí com relação aos seus trabalhadores do gabinete. Assim, não pode nesse momento, falaram tanto assim, vou governar sem ideologia, mas a ideologia deles é muito forte e de extrema direita. E assim, a China é importantíssima nesse momento, porque é um parceiro comercial nosso muito, mas muito importante. Eles levam muito a sério tudo aquilo que eles fazem. Assim, eles estão muito avançados na questão de ciência e tecnologia. Nós precisávamos muito deles. E aí vem os filhos do presidente, o presidente e os apoiadores dele vêm falar sobre a China, que é a China que está fazendo tudo isso. Eu acho que ninguém quer nenhum mal para o seu país, para fazer comércio depois. Isso não existe. Eu acho que, assim, necessitávamos muito da China. Mas com relação aos testes rápidos também, olha que situação que a gente tem em Ribeirão Preto. Nós temos uma startup aqui no Superapark, já tem 5 mil testes já, que podem até ser usados. Precisam de 3 milhões de reais para fazer 25 mil testes e a prefeitura doa 200 mil. Olha só como que é. Aí o HC, nós falamos do Dr. Marcelo Bigal, que é um... Nem preciso falar do currículo que ele tem como infectologista, falou da importância dos testes na saúde e também na população para diminuir a curva. E aí vem o superintendente do HC, me questionou porque eu cobrei os testes rápidos nos trabalhadores do HC para que a gente pudesse constatar quem realmente tinha e para retirar essas pessoas, para que elas possam voltar depois e poder trabalhar sem nenhum problema. O teste rápido nesse momento é muito importante. E a gente tem do lado do HC a Superapark podendo produzir 25 mil testes e não temos apoio de ninguém. Nossa, mas isso é grave, hein, Edson? O que é que você acha que poderia apoiar isso? Quem poderia levantar, lutar por essa questão aí, na sua visão? Eu acho assim, temos aí, o governo do estado pode assumir essa responsabilidade, a prefeitura tem condições, temos muitos empresários em Ribeirão aí que poderiam estar assumindo isso também, que a gente, assim, quando eu sou empresário, consigo uma renda e essa renda não é em cima do trabalhador, eu também tenho que ter minha responsabilidade social e fazer com que a minha empresa, quando eu tenho lucro e tenho uma condição financeira saudável, eu possa ajudar também a sociedade. Eu acho que isso é responsabilidade principalmente do governo, mas isso também tem empresas aí de Ribeirão Preto que podem estar ajudando. Isso é fato. Sei. O Edson, a gente tem visto aí a situação do trabalhador se agravando, né? Já há estudos dizendo que houve, com a crise do coronavírus, um achatamento de 50% no salário e 50% da classe trabalhadora já está sem salário. Quer dizer, é uma crise econômica também relevante, né? Desastrosa, né? E aí entra em choque aquela questão de trabalhar para garantir a renda do trabalhador, ou ter que se isolar, parar de trabalhar para achatar a curva do vírus. Tem uma discussão, uma disputa muito grande aí, dizer o que é mais importante, se é trabalhar para não morrer de fome, ou se é ficar isolado e depois acabar morrendo também. A meu ver, esse é um falso dilema, né? Porque se você vai trabalhar, se contamina e morre, quer dizer,
não adiantou nada o trabalho. Né? Vai ter impacto também na economia. Parece uma coisa absurda que a emergência nesse momento é manter as pessoas vivas, né, até achatar essa curva, e depois nós vamos trabalhar com tudo. Mas para que socorra o trabalhador, ele precisa ter um amparo do governo, né, ter alguma renda para se manter durante esse período, né, para comer, comprar seu material de higiene pessoal, material de limpeza, comida, pagar, congelar o seu aluguel, as suas contas de luz, de água, de gás, porque se a fonte de renda está congelada, precisa congelar as contas também, né? E proporcionar aí uma ajuda que hoje foi aprovada de R$600, é sempre bom lembrar. Essa proposta de R$600 foi feita e aprovada pelos partidos de esquerda, né? Porque o governo tinha proposto apenas R$200, né? Foi aprovado três vezes mais, com possibilidade de dobrar. Às vezes eu vejo o Bolsonaro aí tentando capitalizar e se mostrar como aquele que vai pagar, mas, na verdade, ele vai cumprir a lei que os partidos de esquerda propuseram e aprovaram no Congresso, né? Com votação também de partidos da direita. Portanto, não é um feito do governo. Se fosse por conta do governo, seria R$200, sabe lá quando, né? Eu considero que mesmo esses R$600 são pouca coisa, porque, como todos sabem, isso não basta, né? E nós temos outras leis para amparar aí também. Tem a LOAS, né, o benefício de prestação continuada, que o governo está restringindo, podia ampliar para as pessoas com mais de 65 anos ou pessoas portadoras de deficiência. Tem aí o renda mínima do Suplicy, que foi aprovado já em 2004. Né? Bastaria, então, regulamentar essa lei, expandir, pode expandir o próprio Bolsa Família, quer dizer, lei tem, né, para socorrer o trabalhador. O que não tem é quem aplique a lei, né, e torne a lei efetiva, né? Nem precisava ir lá fazer mais lei, era só efetivar o que já tem aí, que daria um bom amparo durante esses três meses. Né? Você pensa assim também, Edson, ou você tem alguma outra visão? Não, é bem isso mesmo. E vale lembrar o seguinte, vamos falar sério. Nós não temos uma crise por causa do coronavírus só. O nosso país já não vinha bem porque a política econômica do governo é desastrosa. É uma política de retirar direito do trabalhador. Já vinha nessa linha. Desde o golpe até hoje, vinha na linha de retirar direito do trabalhador. Isso não foi diferente. E como você bem falou, se não fosse a oposição, nós não teríamos auxílio emergencial de R$600. Seria de 200. E sabe lá quando ele ia pagar isso. E não queria pagar esse já. Depois de muita pressão, ele veio pagar. E assim, vou criticar um pouco o aplicativo, porque tipo assim, nós temos muitas pessoas de baixa renda que estão colocados aí, que não tem nem acesso e não sabem nem como fazer esse pedido do auxílio emergencial. A gente tem que ver isso também. Ampliar a Bolsa Família, ampliar o LOAS, ampliar tudo. Eu acho assim, vou dizer uma coisa que eu já ouvi de vários deputados lá na Assembleia Legislativa, quando a gente ia conversar sobre a questão do reajuste do servidor da saúde do Estado de São Paulo. Ó, dinheiro tem, basta vontade política do governo, mas a ponte aparece mais que vocês. Era isso que a gente ouvia. E eu acho que o governo é a mesma coisa. Ele não quer fazer para o povo, ele não quer fazer para o trabalhador. Eu vejo o governo federal levando trilhões para os bancos e não há dificuldade de levar bilhões para o trabalhador. Isso é muito... É uma política de não valorizar quem trabalha, de não valorizar quem produz. O vírus também serviu para mostrar para nós aí que quem produz a toda a riqueza do país é o trabalhador, porque se o trabalhador não produzir, não trabalhar, não tem riqueza, não tem empreendedorismo, não tem empresário que vá fazer produzir nada, a não ser que quem produz nesse país é o trabalhador, quem produz no mundo é o trabalhador. Eu acho que tem que ser aplicado as políticas pelo governo do Estado, ele tem que fazer isso. O Edson, e agora com essa chegada aí da pandemia, parece que ficou evidente que para enfrentar crises desse porte, aí, dessa natureza, você precisa de um Estado forte, né? Você precisa... O Estado é que tem que assumir o papel, o protagonismo nessa luta, porque o mercado, empresas, sociedade civil pode colaborar, mas não vão enfrentar uma parada dessa. É o Estado ou é ninguém, né? Ou é ninguém. O que tem levado as pessoas a dizer, ó, daqui para frente, velho, nós vamos ter que pensar num novo papel para o Estado, nos seus valores, objetivos, fundamentos, porque a história do Estado mínimo, da austeridade fiscal, da contenção de gastos sociais,
né, da produção do superávit primário, essa balela, ela foi por terra, né? Portanto, caiu. Caiu por terra. A gente estava até mercantilizando crescentemente a saúde, né? Os Estados Unidos já privatizaram inteiramente a saúde, né? Mesmo com o Obamacare, todo norte-americano precisa ter um plano de saúde privado, né? Quer dizer, então, nós estávamos nesse caminho, né, de privatização da saúde e, portanto, a ausência do Estado, vem esse vírus, tromba com o planeta e diz assim, ó, meia volta, né? Vamos rever isso daí, porque não tem saída. Os Estados Unidos já jogaram 3 trilhões aí para combater o vírus, né, e dinheiro público. Como é que você vê aí esse papel do Estado hoje, já nesse enfrentamento, e daqui para frente? É boa pergunta. É assim, o Estado é muito importante nesse momento, porque a gente sabe que toda vez que tem um prejuízo do capital, quem assume o prejuízo é o Estado, né? Eles só querem ficar com os lucros. O Estado sempre pega o prejuízo e assume o prejuízo para ele. Nós temos aí na saúde, por exemplo, 70% do atendimento do coronavírus vai ser pelo SUS, só 30% vai ser pelo privado. E nós temos uma população aí, olha o tamanho da nossa população que é atendida pelo SUS. A Europa em si já vinha estatizando algumas empresas de saneamento, de água, esgoto, telefonia, na Inglaterra principalmente, já vem estatizando porque viu que não deu certo. E aqui eu acho que não vai ser diferente. A EC95, eu vou falar justamente sobre ela, a EC95 retirou muito o financiamento do SUS e da educação. Retirou 14 bilhões só no ano passado. Isso representa muito, representaria muito hoje no atendimento, talvez não estaria faltando EPI, talvez nós estaríamos com vários testes prontos para estar sendo aplicado nos trabalhadores da saúde e na população. E assim, o Estado é importantíssimo nessa hora. Eu acho que a saúde não pode ser privatizada, como estava vindo, a mercantilização da saúde. Saúde não é uma mercadoria, saúde é um bem-estar de todos, é um bem comum de todos. Nós não podemos privatizar a saúde, não podemos privatizar a educação. Isso, assim, é muito importante dizer isso agora. A saúde pública no nosso país é muito importante. Se não fosse o SUS hoje, teríamos Nossa, eu não sei o que seria de nós hoje sem o SUS. Porque a nossa população não tem condições de pagar um plano de saúde privada. Um plano de saúde privada... Eu vejo no HC hoje, pessoas que são internadas pelo SUS, que às vezes eles começam no privado, e aí o privado, ó, daqui para frente não tem mais cobertura. E aí você vai para o SUS. E aí a pessoa cai lá e fala assim, ó, nunca mais eu pago um convênio na minha vida, porque eu vi que o SUS é muito importante e é muito bom. Então, eles veem o valor do SUS quando eles vão ser atendidos de fato no SUS, quando o convênio deixa eles na mão e não cobre aquela doença que ele tem. Como várias doenças que tem. Hoje, o maior plano de saúde é o SUS. Hoje, o que mais trata HIV, o que mais faz quimioterapia, o que mais faz hemodiálise, tudo é o SUS. Não é a saúde privada. Então, a doença de alta complexidade cai quase que inteiramente pelo SUS. Não vai na saúde privada, porque as pessoas não têm condições de pagar uma saúde privada que realmente garanta que cubra todas as necessidades. Uma pessoa idosa hoje, olha o valor que é um plano de saúde de uma pessoa idosa. Então o Estado tem que cumprir esse papel. O idoso trabalha a vida toda, contribui a vida toda, e quando chega na sua velhice, tem que pagar um plano de saúde privada. Às vezes iludido pelo fato de ser bem atendido, e não é assim. Nós atendemos muito bem pelo SUS. Basta ampliar o atendimento. O Edson, eu tenho a impressão que essa crise, como toda crise, né, vai servir para alguma coisa e a gente pode tirar algo de positivo dela, né? É aquele chavão, aquele clichê que a sabedoria popular fala, né? Fazer do limão fazer uma limonada, né? Eu acho que dá para a gente, já tentando fazer essa limonada, ver que os profissionais de saúde precisam ser melhormente reconhecidos e amparados, né? Tanto na remuneração, quanto num plano de carreira, quanto nas condições de trabalho, né? E dá para ver também que precisamos fortalecer o SUS, né, Edson? Quer dizer, sem um sistema público de saúde forte, como tem os países do primeiro mundo, veja a Alemanha, veja a Inglaterra, sem um sistema de saúde público e forte, e sem profissionais da saúde com plano de carreira estruturado, com remuneração justa, adequada, nós também não vamos a lugar nenhum, né? Não, isso é muito importante frisar. Nós temos uma desvalorização do profissional de saúde muito grande.
exclusivamente no estado de São Paulo, que é o qual o Centro de Saúde representa. Nós temos hoje o auxiliar de enfermagem, que hoje também é técnico de enfermagem, que as pessoas às vezes não conhecem muito a complexidade do sistema de saúde. Técnico de enfermagem e auxiliar de enfermagem são aqueles que cuidam do paciente no leito, que dão medicação, que dão banho, que cuidam, que fazem todo o atendimento para eles ali no leito. Essas pessoas hoje no estado de São Paulo são remuneradas por 30 horas semanais a R$ 1.200 por mês. Eles ganham R$ 1.200 por mês. Aí as pessoas falam, ah, mas eu tenho uma média. Sabe por que tem uma média de 3 mil? Que as pessoas dobram a jornada. Aí elas dobram a jornada e aí sai uma média de quase R$ 3.000 que eles ganham. Mas o salário deles hoje, eu mostro o Olerite para quem quiser. Eu tenho uma pessoa que me deu o Olerite, ela é técnica de enfermagem, trabalha 29 anos no HC, ela recebe R$ 1.200 por mês para trabalhar 30 horas semanais, que é aquilo que preconiza a Organização Mundial da Saúde. Aí essas pessoas, por trabalharem só 30 horas e ganham R$ 1.200, ou arrumam um segundo emprego ou fazem plantão remunerado nos hospitais. Isso, assim, leva ela a uma vida sem qualidade, ela não descansa sua mente, ela não descansa seu corpo, ela não tem tempo para sua família, ela não tem tempo para lazer, para cultura, ela está sempre estressada. Isso leva a um tratamento pior para o paciente depois, porque ela não está 100% com seu corpo ali pronta para atender. E assim, isso é muito ruim. Mas por quê? Desvalorização. Outra coisa que o Estado peca muito, não faz mais contratação. Nós tivemos há poucos meses no HC de Ribeirão Preto um problema de cancelamento de cirurgias devido à falta de anestesistas. Aí ele fala, ah, mas pediram conta? Pediram conta pelo baixo salário, foram para a iniciativa privada porque o salário está muito baixo. Nós nunca tivemos um salário mais baixo do que a iniciativa privada, sempre foi melhor, por isso os profissionais ficavam no HC. Hoje não é o contrário, eles estão migrando para a iniciativa privada. Mais de 25 anos do PSDB desvalorizando o profissional da saúde no estado de São Paulo. Isso é muito grave, isso também tem que ser levado em conta. Já estamos caminhando aqui para o limite do nosso tempo. Então, eu queria abrir um espaço aqui para você fazer a sua consideração final e, sobretudo, pôr em destaque aquilo que, do ponto de vista dos trabalhadores na saúde, você acha que é relevante dizer para a população e, por conseguinte, pedir o apoio para as vossas reivindicações. Fique à vontade, Edson. Bom, eu primeiro, assim, a gente fica muito preocupado com o que está acontecendo com o coronavírus. A primeira coisa que a gente pede é que todas as pessoas realmente fiquem em casa, cumpram o isolamento, saiam só se for de extrema necessidade. Eu tenho que sair para trabalhar, eu saio para trabalhar, volto para minha casa, tomo todos os cuidados de higiene. A gente fica preocupado com as nossas famílias. Quanto à relação aos profissionais de saúde, nós precisamos muito do apoio da população para que a gente seja valorizado. Porque toda vez que a gente faz um movimento pedindo para melhorar nossos salários, não é só para ter um salário melhor, é para que a gente possa dar um atendimento melhor para a população. Isso faz muita diferença. Assim, se nós formos bem valorizados, cada vez nosso atendimento vai ser melhor. E a questão da gente não estar sendo bem remunerado, não quer dizer que a gente não atende bem. A gente atende bem, sim. Com o baixo salário que a gente tem, mesmo assim, a gente atende muito bem. Mas nós precisamos ser valorizados para que a gente não possa ter que fazer 3 ou 4 empregos. Isso é prejudicial à nossa saúde. Nós temos profissionais de saúde aí com 45, 47 anos que parece que tem 60 já. E já estão esgotados. O nosso trabalho, além de cansar fisicamente, ele cansa psicologicamente também. Ver pessoas falecendo, ver pessoas doentes, isso aí não é fácil para todo mundo ver todo dia. É diferente você ir num comércio, você conversar, não. São trabalhadores que merecem ter sua valorização, mas o da saúde, ele vê tudo que é ruim quando a pessoa está mal de saúde. E isso aí psicologicamente abala muitas pessoas, por mais que a gente está há muitos anos, você não se acostuma com isso. É difícil se acostumar com a pessoa sofrendo no leito. Isso não é fácil. Então, a gente precisa muito da população para nos ajudar. Só respondendo a pergunta do Paulo sobre os testes rápidos, realmente é R$ 3 milhões. Eles conseguiram 200 mil da prefeitura, mais 280 mil. Faltam aí 2 milhões 520. Devem ter avançado nas doações. Mas, assim, é muito pouco para a prefeitura, 200 mil, sendo que você pode ter R$ 3 milhões investidos em testes rápidos que pode ajudar a diminuir o avanço do vírus. Muito bom. Ô Edson, eu queria parabenizar você por várias razões, né? Porque está aí na luta defendendo os trabalhadores em geral, defendendo os trabalhadores da saúde e você mesmo trabalhando aí. Sim. Né?
se expor na área de risco, quer dizer, se for ver, você está em três frentes de luta ao mesmo tempo, né? Então, eu queria dizer... Fala, pode falar. É bom falar, né? Porque às vezes as pessoas falam assim, ah, sindicalista não trabalha, não faz nada, vive... É bom lembrar que eu trabalho no HC com minha jornada normal, de 40 horas semanais, então eu trabalho, faço minha jornada normal no HC, estou à frente do Sindicato de Saúde, da CUT também, com muito prazer, faço tudo isso. E assim, dizer para as pessoas, não é porque nós somos sindicalistas que nós não fazemos nada, eu trabalho também, isso é muito bom, eu tenho orgulho de falar, além de sindicalista, eu trabalho, cumpro minha jornada com o maior prazer, sem problema nenhum. Muito bem, isso que eu queria reconhecer expressamente, né? Você vai do HC para a CUT e para o Sindicato de Saúde, depois volta para a CUT e vai para o HC, quer dizer, é uma luta sem trégua, né? Então eu queria te parabenizar, mas eu queria te dizer também que a gente que está sendo defendido por vocês, às vezes fica, se sente impotente nesse momento, né, mas quer fazer alguma coisa. Então, eu quero dizer que você pode contar comigo, né, com a turma que está comigo, e quando tiver alguma reivindicação, nós estamos aqui também dispostos a abraçar a vossa causa, que eu sei que é justa e que mais do que isso é vital nesse momento, né? E eu também fui promotor público da área social, né? Como promotor da habitação, como promotor da cidadania, pessoa portadora de deficiência, tive muita interlocução também com a área de saúde. Eu tenho um certo interesse especial, né? Uma certa sensibilidade para ver, imaginar, reconhecer a luta de vocês, né, enquanto trabalhadores. E eu queria me colocar, portanto, do vosso lado e dizer que, naquilo que eu puder, eu estarei sempre defendendo a vossa causa. Obrigado, professor. Eu agradeço muito. Nós, trabalhadores da saúde, aqueles que estão comigo também, vamos estar do seu lado, do lado das pessoas que estão do seu lado também. Vamos estar juntos aí para todas as batalhas que vierem. Eu acho que é importantíssimo essas pessoas que estão se mobilizando para ajudar Ribeirão e para a gente possa construir uma nova Ribeirão, para a gente possa construir uma vida melhor para os trabalhadores. É isso que eu acho que é mais importante. Quando os trabalhadores crescem, cresce a cidade, cresce todo mundo. E eu acho que a gente precisa muito disso, de pessoas comprometidas com a sociedade. É isso aí que é o mais importante. Grande Edson Fidelino, foi um prazer conversar com você, viu? Dividir essa sala. Espero que a gente tenha oportunidade de conversar mais vezes. Muito obrigado, viu? E eu que agradeço. Muito obrigado.